nas selvas do coração do Brasil. Contam os índios de deuses que descem do espaço no coração do Brasil, redescobrindo as Américas 500 anos depois. Lutar com unhas e dentes pra termos direito a um depois. Vindo o milênio, o resgate da vida, do sonho do bem. A terra é tão verde e azul. Os filhos dos filhos dos filhos dos nossos filhos verão.